Seen you from afar, you was talking sideways. If you want to start shit. Me obligo a situação. O gajo está aqui, do lado do carro. Vai aparecer. Siri, pé do autocarro. Enemy team eliminated. Round. Olha, já foi um para o rio. Tá cá, pode ir. Vê. Olha, mentindo, tu quando estás de frente, quando estás de frente para os gajos, meu, tu não podes estar de médico assim, tens que escorregar, meu, podes matar, meu. O outro passou lá para dois. Olha, olha, olha. Enemy team eliminated. Tá lá à tua direita. We win the round. Ele está sozinho. O gajo está aí no rio, mano. Olha lá à frente, lá à frente. Está no rio, está no rio. Tu vês que não estás coisa, é de médico. Bomba, estou na bomba, estou na bomba. Estão dois aí na bomba. É só esse que falta, mano. É só esse que falta. Esse gajo está aqui próprio. Enemy team eliminated. Olha, eles estão aqui outra vez, hein? Boas alvos. Isso protege aí, não deixa ninguém, não deixa ninguém vir cá acima. Já ouvi. Fire in the hole. Médico, vens atrás de mim, salvas-me. Qual mesmo, canina? Boa, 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 boa. Mandaste a ti, mano. Seen you from afar. You was talking sideways. If you wanna start.